Olá, amigos queridos do canal do Cícero Ferreira, inscritos ou não. Eu vou postar esse vídeo. Eu gostaria que vocês me perdoassem pelo barulho muito forte, porque o torrador está funcionando a pleno vapor e ele tem encomenda para entregar, então não deu tempo da gente preparar um trabalho melhor na audição. Espero que vocês entendam e compreendam o que ele fala e tenham aí mais um aprendizado, como eu também aprendi a respeito do nosso café. Ok? Um abraço a todos. Esse café que você está puxando aí é café que vocês plantaram aqui, colheram aqui. É, esse café aqui é café colhido que já foi beneficiado, secado, beneficiado. Aqui é um café tipo Vila Dormir Corrida tipo 6. Esse é um café tipo 6, vida dura, é o tipo exportação comum. Que vai para os Estados Unidos, Europa, não é o tipo especial, não. Esse café aqui é o grão. Porque um pé de café dá várias floradas. Esse ano bateu o recorde, deu 8 floradas. Isso é ruim. É ruim porque sai o café desigual. Ah, também tem isso. Uma florada daqui 20 dias, da outra daqui 15 dias. Esse aqui, do ano passado, deve ter dado umas 3 floradas. Então, normalmente tem um café que já está meio murcho, o outro que está maduro e o outro que está verde. Entendi. Então, esse, quando você beneficia ele, você tira uma parte do lindinho, do pretinho, que sai na máquina, que descasca. Aí dá esse café tipo 6, bebida dura. Se ele não tiver fermentado, não pode ter tomado chuva, ele tem que ser um café que passou com um processo sem moiar ele, sem ele esquentar, sem fermentar. Sem fermentar. É. E esse café também não foi passado pelo despolvamento. Existe o despolvamento para dar um café especial que se tira dentro e ele casca. Aí sim, fica só o pergaminho. Esse que dá um café especial que é vendido com a Ilha Café, a outra levadura da Itália. Você falou para mim ontem a respeito. É um dos maiores torrefadores do mundo que torra café especial. Aí você vai pegar desse café aí agora? Pegar desse café, de vida dura, tipo 6. Lá dentro cabe quantos baldes desse aí? Esse torrador dali torra 50 quilos. 50 quilos. Cabe quantos baldes desse? Vai mais de 3 baldes. Mais de 3 baldes? Que a lenha. A lenha acaba sendo o quê? Muito. A lenha é um processo que suja muito e é bem mais complicado, porque aí tem que passar pelo florestal,
pelo IBAMA. Ah, e aqui já não precisa. O gás não, o gás é livre. Entendi. Senão a gente tem que mostrar onde eu cortei madeira. Tudo não, bem. Eu fiquei com isso. Só micro lote, 5 sacos. É um café
secado o terreiro suspenso, você não tem contato com o solo. Tem tudo esse segredo, né? Bom, gente, é vivendo, aprendendo e morrendo sem saber nada, como eu sempre falo pra vocês. Esse aqui já é o café bebida dura. Esse é bebida dura? É, esse aqui já é os três tipos de grão. É um verde, maduro, seco, foi secado junto, mas não passou por... não tomou chuva, não passou por fermentação muito séria, foi bem mexido no terreiro. Aí ele é um café tipo exportação, bebida dura. É um café muito aceito no mercado. Então, bebida mole não é tão aceito. Tem gente que acha muito suave. Ele é mais saboroso. Na pessoa que entende de café, vai gostar mais de bebida mole, que você toma ele e você fica meia hora com gosto no pé das duas pés da língua. Meia hora, com aquele saborzinho ali, aquele gostinho que não sai. Entendi. Fica lacrado ali no copo. Já a bebida dura não? Bebida dura não, já é mais amargo, mais encorpado, mas é o café mais vendido. Por que ele fica mais forte, será? A coloração forte. Dele é mais escura? A coloração a gente escolhe ali na toca. Ah, tem tudo isso? É. Na toca. O extra forte que você vai torrar, né? O tradicional é menos torrado. Só que o extra forte, além de ser mais torrado, ele tem que ter um rio no meio. Existe o rio, existe o bebida dura, existe o riado, existe o rio riado, riado rio. Existe um rio terrível, que é o café que começou a entrar em decomposição. Quando ele cai, é o pedido que o povo toma aqui no Brasil. O Brasil é o país que mais produz café no mundo e o que pega o café pior do mundo. É você seu amigo, viu, Carlinhos? Eu tô gostando do seu amigo, viu? Eu vou tomar café bom a partir de agora. Eu já venho bebendo um cafezinho bom, mas agora com essa aula que você tá dando pra nós aqui... Vou mostrar o outro café. Esse café aqui é um café de combate, de mercado. Você pode ver que o saquinho dele é diferente. O saquinho dele é almofada. Dá uns aqui, só que esse café, ele dá bebida, mas na realidade eu faço ele com bebida, mas outros não fazem. O meu é um café de combate, mas é um café bom. Só que eu não consigo vender quase nada por causa do preço. O povo compra, não compra pela qualidade, não compra pelo preço. Infelizmente é verdade. Esse aqui é um café até bom, só que é um pedacinho do café. Entendeu? Ele quebra na hora do beneficiamento. Há uma trinta, aqueles grãos que você comar, normalmente ele quebra. Aí ele quebrando, ele cai numa outra bica. Aí chama-se escolha. Existe escolha com 90% de aproveitamento, 80% de aproveitamento, 70% de aproveitamento, 50% de aproveitamento. E tem empresa aí que torna com 40% de aproveitamento. O resto é... Então esse café praticamente é o café que é vendido no mercado. No mercado, só que bom. Só que é um café bom. Eu não trabalho com extra forte, não trabalho com café rio. Quer dizer, você na verdade está zelando pela sua marca, pelo seu nome. Eu não consigo fazer isso. Entendi. Você trabalha por... Eu não consigo fazer uma mistura, um brand com uma coisa que não é café. E vender como se fosse. A minha índole não dá para fazer, o meu pai não me ensinou a fazer. Por isso que eu não conseguia crescer. Mas uma coisa eu falo, não vou dizer o pouco que você tem, que essa palavra pouco, ela não significa nada. Mas o que você tem é abençoado, Carlinhos, eu tenho visto. É abençoado, gente, olha, o lugar que esse camarada mora e as pessoas com as quais ele convive, eu vejo, eu falei, tá falando em cima, como vocês são abençoados? Por causa da fidelidade. Eu vejo esse café no mercado, por exemplo, você falou uma grande verdade, café grota. Bom, que café que é esse? Café torrado moído. Quanto ele custa? Custa 9. Tem um de 7. A tendência é você pegar o café mais barato. Você falou a pura verdade. Então isso significa, Carlinhos, que nem sempre o café mais caro do mercado é o melhor café. Aprendi agora, nem sempre, o café fulano de tal, o café ciclano custa 15, 20, não, nem sempre ele é bom. Nem sempre ele é bom. Você está aprendendo o que eu estou falando para você, em pouco tempo. A verdade é essa.
Porque a embalagem está escondendo um produto, muitas vezes fantasioso para lá de fora, e por dentro não é uma realidade. A embalagem é muito chamativa, e hoje eles usam cor forte. Eles descobriram que a cor forte chama a atenção do olho. Na hora. Aí o olho vai e fala, é barato, ué. Além de você olhar nele, tá barato, aí eu pedi. Exatamente. Existe marca de café aqui na região, que eles entram no mercado com a marca, fica 6 meses com a marca ali, vendendo. É o pior, nem que eu não posso chamar de café. A pior porcaria que eu já vi na vida. Só que ali eles vendem aqueles 6 meses de café a R$4 o pacote. Quem vai conseguir competir com eles? Só que na realidade não é café. Aí daqui 6 meses eles mudam a marca. Só muda a marca. Outro CNPJ e começa com outra marca. Aí o povo vai ser novo, deve ser bom. Vai experimentar de novo. É uma jogada de marketing, né? Poxa! Agora nós estamos falando aqui, gente. Carlinhos, você recebeu quantos prêmios mesmo? Nós já recebemos. Parece que nós tivemos terceiro lugar em Minas Gerais, tivemos em 13º em Minas Gerais, tivemos em 5º em Minas Gerais. Entre os 50 melhores. Entre os 50 melhores do Brasil, da Ilha e Café, meu irmão ficou. Lá em São Paulo, eu não sei se ele ficou aí, eu sei que foi. Entre os 50, pô. Eles levaram 50 para lá para receber o prêmio. E eles mostraram até o 10º. Até o 10º? Eu não posso falar que o meu irmão ficou em 11º, mas não posso falar que ele ficou em 50 também. Mas eu acredito que pela qualidade do nosso café, ele ficou entre 10 a 20. Entre 11º a 20? É. Então, gente, eu quero dizer o seguinte: que nós estamos conversando com quem entende de café. Então agora vocês estão tendo uma aula do que realmente é o nosso café. O que dói no nosso coração é isso que ele acabou de falar. E ele não é culpado disso não, gente. Ele não é culpado. Ele é apenas o fabricante. Quem nos vende é que é culpado. Porque até onde eu sei, o café do Carlinhos embalado, ele responde pelo café dele embalado. Pelo dele. Os demais não. Que coisa, né? É assim que funciona. E a gente que trabalha... Eu tenho esperança em um Brasil novo. Também tem. E muitos têm. É. Né? Tem esperança num Brasil com ideias diferentes. Porque eu fui criado de um jeito. Não sei se é porque a gente. Não vou falar do brasileiro, não. Não vou falar. Mas a gente é. Meu avô era alemão. O outro lado do meu bisavô, eu tinha o irmão do meu bisavô era judeu ortodoxo, então tudo indica que eles eram judeus. Porque subiram aqui na época da busca do ouro, tem 400 mil judeus para o Brasil. E eles subiram na Serra da Mantiqueira sentindo o Aero Roca, onde vem a nossa família. Ali eles recepcionaram o ouro, 200 mil voltou. E 200 mil esparramou nessa região aqui. Então aqui se for buscar a origem mesmo profunda, que é difícil da gente achar, é judeu. Aqui, na onde é minhas terras para baixo ali, tinha muitos judeus antigos, mas eles foram deixando o judaísmo. Né? Foi, o meu foi tio avô, a cultura. O meu tio avô era judeu ortodoxo, ele era só de preto. Mas aí foi acabando. Os mais jovens, né? Os mais e eu tenho um amor especial por Israel até hoje. Não é só você. Todo cristão tem amor por Israel. É. Eu tenho. Eu pego as notícias de Israel, eu ando com uma estrela de Davi no meu carro. Eu tenho camiseta, boneco em Jerusalém. Você sabe que a Bíblia diz claramente que quem ama Israel é um povo abençoado. É. É uma pessoa, no caso, você e eu e assim por diante. Eu abençoarei quem te abençoar e amaldiçoarei. Exatamente. É o que eu estou enxergando agora. Nós colocamos um governo que ama Israel, porque para trás eles odiavam Israel. Exato. Então o Brasil te abençoa. Eu acredito que com essa ligação que nós estamos tendo com Israel hoje, inclusive o Netanyahu está aqui no Brasil, na posse do nosso presidente, eu acredito que vai ter um vínculo grande
com Israel em negociação, e através disso o brasileiro vai ser abençoado. Também tem que crer assim, porque é assim que eu desejo para a minha nação. Eu creio. Estamos tendo uma aula aqui muito boa a respeito de café, a respeito da esperança do nosso país, esperança. Automaticamente de nossos filhos, nossos netos. Eu não tenho como sair fora do café. Não, não sei fazer outra coisa. E nem pode, porque é aquela história. Não, se você faz isso e faz isso bem feito, por que sair? Lá do tempo do meu avô, que me desavô, que me xia, então eu aprendi, eu representei no simpósio internacional do café, eu fui escolhido a representar Minas Gerais, o estado de Minas Gerais em Belo Horizonte. Aí você foi? Eu fui, representei, falei para muitos estrangeiros. Nem sei como eles me escolheram, mas eu fui escolhido lá. Graças a Deus por isso, né? E o estado que mais produz café. E eu representei esse estado. Falei na mesma linguagem que eu falo, todo mundo me Nem pode, não, nem pode. O que eu sei falar, eu falo perto do presidente da República, perto de um. Não, você tem que ser original, que você é. Não adianta eu querer mudar uma palavra. Não, não, não. Né? E eu falei para um público mais ou menos de 400 pessoas. E todas as pessoas selecionadas, com certeza. Tinha muita gente da Europa, da Índia, dos Estados Unidos. E eles me entenderam porque estava com tradução simultânea, né? Nós estamos no primeiro mundo praticamente. Eu falei tudo isso que eu falei para você. Na verdade, o Brasil, o povo brasileiro precisa saber disso. Precisa. Inclusive, tem pessoas lá em São Paulo que me pedem para que eu possa levar café. Mas quando eu falo São Paulo capital. Para me levar café para eles. Né? Hoje eu não tenho condição por conta do meu trabalho, por conta do meu tempo, na verdade. Mas futuramente eu vou poder levar um café de presente para essas pessoas queridas. Quero levar um café seu, com carinho. Essa amizade nossa que começou, eu quero que ela permaneça. Mas nós estamos aqui porque eu quero que os nossos inscritos, eu quero que as pessoas que gostam de café, eu quero que as pessoas que entram na internet saibam o que é um café. Aprendam o que é um café, igual nós estamos aprendendo hoje. Vamos lá ver outra máquina? Vamos. Passa na frente. Pode ir. E a Madalena, minha companheira, sempre me ajudando na parte fotográfica. Ele vai chegar A perda de umidade dele não pode ser uma perda rápida. Porque se ele perder a umidade rápida, ele vai queimar por fora e vai ficar verde por dentro. Não vai dar um sabor agradável. Entendi. Aventurado. A plantação minha é uma coisa.
coisa bem artesanal, simples, mas é visitado por muita gente. E eu mostro, não tem máquinas caras para mostrar. Não, mas nem precisa, né? Lá dentro. É. Ô Carlinhos, aquela peça que eu vou direcionar minha câmera agora é o quê? Um forno também? É uma fornalha, chamada de fornalha, que queima a palha do café para poder secar dentro do secador lá dentro. Ela queima a palha do café? É. E passa pro processo de esquentar, que é um fogo indireto, ela esquenta uns canos e o ventilador puxa o ar quente dentro do cano para poder não espaçar o café e passar gosto do café. Então é um fogo chamado de indireto. Aí ele sai lá em cima. Sai no meio do baú do secador. E o secador vai girando aquele café para baixo e para cima. Um processo que dura aí 20 horas. Ah, por isso. Para poder chegar a um nível de umidade de 11 a 12%. Por isso que uma vez eu fui com a Madalena visitar uma família. E o rapaz que nos recebeu, ele estava lá no secador de café que ia passar a noite toda trabalhando na fornalha que era alimentada por madeira do próprio café. É. Então é aquele processo. Esse é um processo antigo, mas ainda em uso, é isso? Usa. A mais antiga eles usavam fogo direto. Só que se você usasse uma madeira de sassafrás, uma madeira que estava em floração meia podre, a fumaça ia direto no café e modificava o paladar do café. Ah. A bebida do café era contaminada com determinado tipo de madeira. Mais essa. E se for pela madeira do próprio café, existe a possibilidade também? Se ela não tiver podre, tudo bem. Dá um cheirinho de fumaça, mas não agrega tanto gosto ruim. Mas caso contrário, vai agregar. Se for um sassafrás, canela de sassafrás, se for uma caneleira, ela vai dar o gosto do café. Porque o café, ele absorve qualquer tipo de cheiro e gosto com facilidade. Olha só, que coisa, né? Aí foi que, devido a essas pesquisas, tudo isso aí, foi que chegou nesse ponto, você chegou ali. É, chegou num ponto de fogo indireto. Você pode olhar aqui, você tem um fogo aqui. O fogo vai aqui dentro, mas lá dentro tem uns canos, esquenta os canos. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Aqueles canos aí em cima, aqueles, né? E o ar sai do lado de fora aqui, e o ventilador... O ventilador que é esse aqui vai puxar o ar, que é o ar indireto, não vem fumaça, joga dentro daquela caixa, onde o café é secado, que ele vai ficar em processo de subir e descer, subir e descer. Esse é chamado secador baú. Ele ainda existe, sobe e desce. Agora existe o secador rotativo. Ele gira como um torrador. Como um torrador o tempo todo, que é aquele caso ali. É. Aí ele já. Esse aqui vocês ainda usam? Vocês ainda usam? Ainda normal. Normal. Lá dentro tá aberto? Deixa eu dar uma chegadinha lá. Isso, tem um rotativo aqui também. Esse é o rotativo. Você joga o café ali, ele vai ficar girando. Ah, sim. Tem tudo isso daí, ó. É. Esse aqui seria aquele celular que você tá usando agora, só que em tamanho muito maior, né? É. Aqui, ó. O processo dele assim, enche de café, vem um canal por dentro dele, que é o mesmo tipo de fornalha, e ele fica girando. Dia e noite. Entendeu? Ah. E a tampa vai encher ele. Meu, aqui você pode ver o processo de por dentro. Deixa eu ver. O ar passa dentro desse canal aqui. Aí o café vai ficando aqui dentro, normalmente ele vai mexendo e o ar vai aquecendo ele. E lá a fornalha acesa 24 horas. 24 horas. E você não pode ultrapassar o limite de temperatura. Senão você cozinha ele, se ele estiver atrasado. Aí não vai dar café bom também. Mas que coisa! É. Outra coisa também é isso aqui, né? Que eu vou mostrar aqui, ó. Isso também aqui, ó, você joga para adubo.
É, isso aqui faz compostagem. Faz compostagem. Mas... reticência, né? É, reticência. Mas... reticência. Essa máquina é de beneficiamento aqui. Depois que você seca, joga nessa coisa, nessa mulher aqui. Aqui, é, cara, não tem um café bom aqui. Não, aqui já... é. É. Mas é aqui que faz aquele café bonito lá que você viu. Entendeu? Ah, e passa tudo por esse processo, sobe aqui nesse maquinário. Joga a palha dele pra lá, separa a palha e... a palha vai lá pra fora, lá no pra caso. Fora. É. Vai virar adubo também. Vai lá pra fora por aquela bica. A soca do que queima pra poder secar o café, ela vai pra adubo. Isso aqui tudo vai pra adubo, ó. E vocês vendem também isso aqui? Pra adubo não, não. O adubo a gente faz adubo pra gente. O próprio café. Isso aqui vai pra adubo. Serve pra horta. Serve. Que também serve para... eu faço um processo de compostagem, eu pego as bactérias e faço as bactérias trabalhar em cima dele. E um processo aí de 100 dias mais ou menos, ela vira um pó. Aí ela já está... a palha do café, ela contém muito potássio. Aí retorna para a sua origem. Vamos dar uma olhada lá, senão vai passar. Vamos perder o ponto e vai dar zica. Quase. Tem que abaixar um pouco o fogo, ainda, né? Ele tá chegando ainda, e essa instalação aí tá começando a soltar o óleo. A gente não pode deixar de soltar o óleo. Ah, é? Ter sabor. Então, esses estralos que nós estamos ouvindo aqui, é porque ele tá soltando o óleo. Vai soltar, ele vai começar, eu já vou ter que entrar com o processo de refrigeramento. Rapidamente. Muito bom.
ficar aqui nessa situação? Seria rápido. Seria rápido? E você vira quantas vezes para dar esse? Aqui eu agora mesmo estou mais virado. Às vezes eu não consigo pegar mais um pouquinho. Aí está de 5 horas. Pela prática que você tem, né? Pode ver que aqui você não encontra pauzinho, né? Não, não tem impureza. Aqui não tem impureza nenhuma. Maquinário, né? Pegou fogo, queimou os carros. Bom, gente, mais uma novidade, né? Processo sim. Porque na verdade ele não tá fumaceando aqui, mas o calor dele tá aqui, ó. O calor dele tá grande. O calor dele tá aqui. Não há necessidade mais, o processo continua, ele para, acabou, é.
Eu tô fazendo isso para demonstração para vocês. Agora eu vou estar cheio aqui. Continua. Eu ia continuar, né? Mas aí eu já venho aqui para... Já sela. Mas deu para entender perfeitamente. É. Como na verdade você não está trabalhando hoje, e você só está dando uma demonstração, ela não chegou na caloria correta. É. Mas deu para entender. Essa aqui sela o plástico. Eu presto serviço pro pessoal aqui. Ah, pessoal que tem o café com plástico. Aí essa máquina sela o saquinho de plástico. Entendi. E essa sela, essa qualidade... Sela o papel aluminizado. Que já é um outro... Outra temperatura tem que ser... Muito maior, né? É diferente. Muito maior. Deu para entender perfeitamente. É. Aqui. Agora a gente vai passar o processo de moagem, mas num moinho pequenininho, para a gente poder fazer o café e a gente já tomar o café que nós acabamos de tomar. Nada melhor que isso. Deixa eu pegar esse café aqui. Só com ele com a máquina pequena. Vamos lá. Essa torra é de um café bebida dura, tipo 6. Mais ou menos 15% de catação. O que é a catação? A catação são pequenos pedaços de café, que são café, que não muda o sabor, mas que tem no meio. Então esse é um café tipo 6. Agora um café que seria descascado, a catação vai cair para 3%. Isso é muito pouco, né? É muito, quase nada. Só que a catação, não sendo uma catação verde, ela não muda quase nada o sabor do café. Entendi. É. Vamos lá então. Esse é o café tipo 6. Nós estamos indo agora para a casa do Carlinhos, onde ele vai moer numa pequena maquinazinha que ele tem para fazer um café para a gente. Agora para moer, que é um processo para casa da gente, né? Aqui não é Dá para imaginar que aquele moedor lá é gigante. A gente, né, acostuma moer porque na hora que você moe, o sabor do café é diferente, que vocês vão sentir o cheiro dele. Madeira vai cheirar lá e o pessoal vai ficar cheirando só nos pensamentos. Aí você tem a medida. A gente põe 3 colheres para uma garrafa. 3 colheres de pó. 3 colheres de sopa. 3 colheres de sopa. Aqui, ó. Coloco.
3 colheres aqui no prato de pano. Essa colher é um pouquinho pequena. E agora eu vou direto na... Já tá fervendo a água. Aí eu vou botar aqui, segurar aqui para poder... Esse que é a espuma. Essa espuma aqui é o café bom, sempre dá essa espuma. Aí eu pergunto, por que será que meu café lá em casa não dava espuma, hein, velho? Aí... Porque você não tinha sabão. É mesmo. Botar um sabãozinho homo, né? Uhum. Aí ela já deixou a medida certinha. Já. Vou dar uma mexidinha aqui pra ficar guardinho. Esse foi um café que acabou de ser torrado e acabou de ser moído e agora está sendo coado. Num coador de pano. De pano. É. E a gente já vai ter o prazer de tomar ele. Diferença só mesmo os produtores para ter esse privilégio e aqueles que são amigos dele, né? A gente tampa a garrafa o mais rápido possível para não perder o... É aqui, vocês? Eu vou pegar para sair na filmagem. Porque eu não tomo café, gente, mas eu vou experimentar para ter o privilégio de... Talvez a partir de hoje você vai tomar. Vou ter uma companheira lá em casa para tomar café comigo. Ela faz um café delicioso. É? Ela acerta, não sei como que ela consegue acertar, mas ela não gosta muito. Então, mas é aquele café lá, né? Bom, é, de fato, né? E foi feito com água fervendo, tá? Não pode esquecer, tá? Tá bem quentinho. Não, uhum. Senão vai acabar queimando os beicinhos. Tá embaçando o para-brisa. É, senhor Carlos. Foi uma honra estar ao seu lado nesse pouco tempo aqui, mas foi bom. Bom, pra mim, que não gosto de café, tá bom. Eu gostei. Ô, dona Nelly, querida amiga, seu João, precioso amigo, nós vamos levar... especialmente da casa desse outro querido aqui, um pó de café para vocês, viu? Vocês vão ver, vocês vão tomar, vocês vão sentir o prazer. Eu falo que eu não gosto de café, mas se eu tomar esse café e gostar de café fraquinho, um docinho. Nós vamos levar um pozinho para vocês, porque vocês estão mais próximo da gente, né? Então há essa condição. E também, meu querido irmão, senhor Sebastião, amigo querido, precioso, você vai tomar o café desse amigo nosso aqui, ó. Tá bom? Talvez seja um pouco doce pra você, que ele gosta mais amargo. É, um pouco doce pro meu gosto. Mas o sabor dele é diferente, Totalmente. Eu gosto de um café mais sem açúcar. É. Isso. É aí que é o certo. Porque você sente mais café. De preferência sem açúcar. Gente, mas que coisa, não? O sabor é outro, né? Não tem comparação. Pra quem gosta de café que nem eu, o mineiro parece que nasceu com açúcar união, já dentro das vasilhas de fazer café. É que o mineiro já é doce, né? É, bom, é só doce pode, por si só. Olha que saída que ela teve. Vocês gostam de café bem doce, porque vocês misturam com leite, né? Misturam com leite, já não precisa colocar açúcar. É. Meu Deus, que diferença. Tem comparação. Esse é um café tem um café APM, que chama. APM. É apenas mole. Então ele é menos que mole. Mas isso aí, eu acredito que pelo que eu vi agora, esse café vai ser um APM. E você vai ficar sentindo o APM também, você sente o gosto. Por um uma tempo. Meia hora, dois pés da língua lá atrás.
Que coisa. Então, você tá vamos dar mais uma teimada aqui. Vou dar mais uma teimada aqui, ó. Quando a coisa é boa, você não pode perder a chance, né, gente? Não é assim que eu tomo um café assim ao lado de uma pessoa vai, dessa. Vai devagar. Né? Não, mas o senhor. Você não dorme. O senhor Deus já abençoou, vai deixar eu dormir, sim. E uma hora dessa pra tomar café, depois eu perco o sono. Sabia? É? Ux, eu perco o sono e fico lá com os olhinhos abertos lá. Mas hoje você pode perder o sono. Ah! Hoje é a transição do dia 31 pro dia 1º, eu posso ficar mais um tempo acordado. Muito bom, viu, Carlinhos? Muito bom. Obrigado. É a alegria da gente, né? Mostrar alguma coisa que a gente sabe fazer. Bom, a Magdalena tá me perguntando ali se eu vou falar alguma coisa. Eu não tenho palavra, gente. Não tenho. Vocês já estão sentindo o que eu tô dizendo. Tenho só gratidão por esse amigo, pela família dele, pelos queridos que eu conheci aqui. E por esse café abençoado que estou tomando. E a Zaratini quer tomar, a Lu, querida Lu, também quer tomar, mas por enquanto eu não posso levar para vocês não, mas ainda vou levar, se Deus quiser, tá bom? Café com sabor de roça. E agora nós estamos indo em direção à casa onde a gente está hospedado. E Deus tem dado a graça daquele entardecer maravilhoso ali, ó. Lugar bonito, agradável. Como todos os lugares que a gente tem ido ultimamente, Deus tem abençoado a gente. Compartilhar com vocês essa bênção, né? E dizer que eu estou procurando, aos poucos, trazer para vocês e também para mim, né, novidades, né? Eu já aprendi muito, eu creio que vocês também aprenderam, e eu quero pedir desculpa para vocês, porque teve um momento que mesmo com a minha luz acesa, ficou um pouco escuro. A gente tem que ter, nesse caso, lâmpadas mais fortes, né? Lâmpadas mais, iluminância muito mais forte, e muitas vezes não dá tempo de calibrar a lente. Eu gosto sempre de trabalhar no manual, mas às vezes é obrigado a trabalhar no automático. Então me perdoe se a imagem não ficou boa, conforme vocês merecem, tá bom? Então quero agradecer aqui mais uma vez o carinho de vocês.